Jude Bellingham caminha passos largos para superar Zinedine Zidane. Muitos disseram que Florentino estava maluco ao pagar mais de 100 milhões no moleque de 20 anos. Zidane chegou lá aos 30, no seu auge, sendo o melhor do mundo, e custou apenas 75 milhões. Mas aos poucos, os críticos têm queimado a língua, e o começo do Bellingham é tão meteórico que ele até mesmo superou Cristiano Ronaldo. Mesmo assim, será que esse moleque tem futebol para ser melhor que Zidane? É isso que vamos ver hoje. Eu sou o JR, e se você gostar de verdade do vídeo, lá no final você deixa um like. Zidane foi um dos maiores craques que já pisaram na terra dos fedidos. Todos têm lembrança de jogadores especiais de sua infância. E Zinedine Zidane foi o herói ou carrasco de muitos na infância. As jogadas de Zinedine Zidane eram de cair o queixo. Poucas vezes em grandes jogos não víamos jogadas espetaculares, dribles, passes, golaços que poderiam ser facilmente emoldurados em um museu. E o que mais impressionava era sua calma. Ele literalmente tratava os adversários como um adulto bom de bola trataria uma criança numa pelada. Mesmo sendo um dos maiores antagonistas da história da nossa seleção, é impossível não amar o meia, só pelo seu jeito de jogar. Você é um carrasco, mas nós amamos você. Palavras de ninguém mais, ninguém menos que Ronaldo Fenômeno. Já Kaká deixou mais detalhes do que realmente Zidane era dentro de campo. Normalmente, o melhor jogador de futebol é o cara que faz o gol ou dá assistência. O Zidane, ele conseguia ser o melhor jogador sem fazer nenhuma dessas duas coisas. Mas por que estão dizendo que Jude Bellingham é melhor do que Zidane? A verdade é que a comparação pode ser dura demais entre o garoto e Zizou. Mas com 5 anos de carreira, Zinedine Zidane tinha um total de 150 partidas, 25 gols e 6 assistências. Já Bellingham, com 4 anos de carreira, tem 181 partidas, 33 gols e 28 assistências. Como uma promessa, ele já com certeza superou o antigo dono da camisa 5 do Madrid. Até aqui ele tem superado o astro Zidane. O futuro de sua carreira a Deus pertence, até porque Zinedine teve uma carreira consolidada, repleta de grandes títulos, mas Bellingham se mostrou alguém fora da curva desde o começo. Quando estava estreando pelo Birmingham aos 16 anos e no Borussia aos 17 anos, acabou assustando o mundo inteiro. Já Zidane só começou a ser notado com 20 anos e incrivelmente foi chamado de pipoqueiro. Isso é lógico, porque nos anos 90, os fãs não tinham tanto acesso aos lances de seus jogadores favoritos. Então, o pouco que viam de Zidane era pela TV. Isso também facilitou muito o trabalho dos olheiros. Bellingham se tornou alvo do Borussia, Barcelona e outros gigantes após seus lances no Birmingham viralizarem nas redes sociais. Apesar de seu caminho não ter sido nada fácil, com certeza foi muito mais tranquilo que Zidane, que começou sua carreira pelo Cannes, que não tem nenhuma fama de ser uma boa fábrica de grandes promessas. Mesmo assim, o cara conseguiu evoluir e marcar seu nome na história do futebol. Saindo do zero absoluto, Zidane foi 3 vezes o melhor do mundo da FIFA, ganhou uma bola de ouro e conquistou uma Champions League, uma Eurocopa e deu a primeira Copa do Mundo para a França. Os títulos são sem dúvidas uma grande barreira para Bellingham superar Zidane. O cara é simplesmente um colosso do futebol, ganhou de tudo por onde passou. Pelo menos, podemos dizer que Bellingham tá no caminho certo, alguns dizem que ele é o único que poderia superar o francês. Até porque as coincidências entre ele e os estilos de jogo são muito parecidos. Zidane tem 1,85m, nos seus tempos de jogador pesava 75 quilos. É destro e sua formação até o profissional foi feita em apenas um time. Bellingham tem apenas 1 centímetro a mais na altura. E o primeiro gol do inglês com a camisa merengue foi contra o Atlético de Bilbao, um voleio de chapa com a bola quicando no chão. E alguns anos atrás, Zidane também marcava um gol contra o mesmo Atlético de Bilbao. E as semelhanças não param por aí. Bellingham tem quase a mesma classe de Zidane dentro de campo. Mal parece estar se esforçando para jogar. Bellingham gosta de jogar com a bola no pé e controlar o ritmo, assim como fazia Zidane há muito tempo atrás. Ok, Zidane tinha mais técnica, um controle de bola melhor e usava dribles plásticos como o seu clássico 360. Em compensação, o inglês é mais rápido, tem uma marcação intensa e o seu faro de gols é muito maior. Isso tem feito a diferença pelo Real Madrid, que sem grandes referências perto do gol, tem visto a solução em Bellingham e Vinícius Júnior, principalmente no meia, que nas suas primeiras 4 rodadas meteu 5 gols e deu 1 assistência, se tornando o artilheiro da La Liga, superando Cristiano Ronaldo em seu começo, e ainda foi eleito jogador do mês do campeonato. Um início tão impactante quanto o da sua primeira Copa do Mundo. Bellingham chegou com a seleção inglesa chamando a responsa no Qatar, levou a seleção até as quartas, caindo somente para a França, que foi finalista. Um início tão inacreditável assim, parece que superar Zidane não está tão distante. Deixando todo e qualquer tipo de saudosismo de lado, o inglês faz tudo o que o francês fazia e ainda chega com mais presença dentro da área. Pensando no que Kaká disse, não é exagero pensar que os dois estão no mesmo nível. Se não estão, Bellingham está alguns degraus abaixo, só que com 10 anos a mais para jogar. Bellingham tem tudo para passar o antigo camisa 5 da França e do Real Madrid. Sabemos que esse é só o começo, mas 10 anos é muita coisa no futebol. Ele vai ganhar muito. Muita experiência.
experiência com o tempo e se tornar ainda mais cascudo. Eu confesso que ainda é um pouco cedo para colocar Bellingham uma prateleira acima de Zidane. Zidane tem muita bagagem. Chegou à final da Europa League com o Bordeaux. Chegou a duas finais de Champions seguidas com a Juventus. E venceu uma com o Real Madrid com um gol antológico. Conquistou uma Eurocopa sendo protagonista francês. Ganhou a Copa do Mundo em 98 com dois gols na final para cima do Brasil. E em 2006, quase aplicou uma para cima da Itália. Isso depois de desclassificar o Brasil de Ronaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos e se tornar um carrasco para a seleção amarelinha. Zidane, aos 34 anos, levou sua seleção à final de uma Copa do Mundo, mandando uma das cavadinhas mais icônicas da história do futebol. Realmente, a diferença entre Bellingham e Zidane ainda é muito grande. O inglês vai precisar correr e muito se quiser chegar até o francês. E pro seu azar, a nova era do futebol parece estar mais competitiva do que nunca. Erling Haaland, Mbappé, Vinícius Júnior, Rodrigo, Lamine Yamal, Phil Foden, Vitor Roque e Endrick chegando com tudo. Entre outros craques com potencial para ganhar a bola de ouro e ser o melhor do mundo. Falando em Champions League, Bellingham parece estar mais próximo do que nunca, já que está justamente no time que persegue incansavelmente a orelhuda da Europa. Na Copa do Mundo, sua situação está meio enrolada. Se está difícil para o Brasil, que somos pentacampeões e não chegamos a uma final há 20 anos, imagina para os ingleses, que só tem uma e não vão à final há 56 anos. Bellingham é com certeza um dos grandes jogadores dessa geração. Infelizmente, ele não conseguiu ser campeão da Liga Alemã no ano passado pelo Borussia, quando na última temporada eles não conseguiram um resultado que só dependia deles, e acabaram entregando mais um ano de bandeja para o Bayern de Munique. Os ventos parecem soprar contra Jude Bellingham. Sua seleção, apesar de muito promissora e no papel ser uma das mais fortes do mundo, não parece ser uma seleção tão voraz na hora de brigar pelos títulos assim. Mas quem sabe, esses caras não estavam somente esperando o grande protagonista. E pelo Real Madrid, Jude Bellingham já mostrou o que pode entregar. Não precisou nem de tempo de adaptação com o novo clube, com a nova liga e com os novos ares. Já chegou mostrando que está ali para somar. Não tem como negar que Bellingham tem um potencial para superar Zidane em todos os quesitos. Mas será que ele vai conseguir? Ou na sua opinião ele já é melhor? Ou em que quesitos ele precisa melhorar? Eu sou o JR, se você gostou de verdade do vídeo, já sabe, deixa o like.